Te amo, vida. Te amo, pai. Eu te amo. Amor? Te amo. Eu também te amo. Te amo, meu bebê. Porra, velho! Para! Tu não tá vendo que eu tô estudando, velho? Tu não tá vendo que eu tô estudando? Tu não tá vendo que eu vou fazer prova? Tu vai fazer prova assim? Para, velho! Que melado, porra! Caralho, velho! Tu não tá vendo que eu tô estudando, não? Presta atenção, caralho! Olha, a gente, na hora de estudar, depois a gente vai ver a herança. Caralho, velho!